Aqui, deixa eu ajeitar a iluminação. Vocês viram a minha cara de surpresa, né? Então, acontece que, meu Deus, isso tá tudo tão errado. Então, eu vou contar o que aconteceu. Eu encomendei os pincel por causa que era os pincel que eu mais queria na minha vida inteira. Porém, a mulher teve 10 dias para enviar, ela não enviou. Daí eu aumentei o prazo na Shopee para ela enviar. E ela não enviou. E eu recebi reembolso. Daí, com o dinheiro do reembolso, eu aproveitei e comprei espátula para biscuit. E era isso que era para ter chegado. Porque era a única coisa que tinha para chegar. Só que o que chegou foi o espinhel, que provavelmente a mulher enviou em cima da hora, e a transportadora não notificou a Shopee a tempo, e eu recebi o reembolso, e eu recebi os pincel, e agora eu marquei que eu tinha recebido as minhas espátulas de biscuit, porque eu tinha certeza que era aquilo, porque aquilo era a única coisa que tinha para chegar para mim, e não foi. E agora eu vou receber minhas espátulas de biscuit. O que que eu faço? Como é que eu vou chamar a mulher agora para enviar o dinheiro para ela? Mas que dinheiro? Eu gastei o dinheiro. Ai, gente. Ai, eu não sei o que fazer. Essa vez a Shopee se superou. Cada dia que se passa, eu penso mais em tirar a minha loja de lá. Mas então, acho que o próximo vídeo eu mostro se os pincéis parecem. Os pincéis são perfeitos, gente. Eu sempre quis esses pincéis. Porque definitivamente hoje eu não tenho mais. Não estou mais com disposição para avaliar nada. Eu espero que eu receba minhas espátulas de biscuit.